Gente bonita, hoje estamos aqui ó, na capina do alho. Vocês estão olhando, deve estar pensando que está um matão, né? Mas é o alho é meio enjoado assim mesmo. Quando ele leva de 15 a 20 dias para ele brotar e sair fora da terra. Aí vem o sementeiro primeiro, antes que sai da terra, e daí se eu estiver capinando antes dele ficar altinho assim, ó, e corre o risco de estar cortando todos os pezinhos. Aí como eu capinei só as leirinhas, por onde eu vi que estavam os alhos, e deixei a leirinha assim, com mato mesmo, até eles ficarem grandes assim, ó, para me ter segurança na hora de estar arrancando o mato e não arrancar o alho. Aí é meio enjoadinho mesmo aqui. E aí devagarzinho aqui a gente vai labutando aqui e deixando só os pezinhos de alho. Depois dessa capina com a mão aqui, eu não vou chegar a terra neles, que repara que eles estão meio deitadinhos. Aí eles levantam tudo de novo, aí eu jogo a cinza e depois eu vou pôr uma palha de grama seca, forrando assim, para não estar saindo muito mato. Aí conserva bastante tempo sem precisar capinar. É isso aí. Aí vou mostrar aqui de pertinho. Repara que só o meio da carreira que eu capinei de enxada, e ficou só os pezinhos do alho com o mato. E agora é a hora de estar tirando. Tem capão que está mais limpo, mas o alho saiu bonito. Até lá em cima. Na filmagem parece que a horta é grande, mas não é muito grande não, gente. Aqui foi, parece que 3 kg de alho plantado. Aí vai ficando assim. E aqui tem o feijão preto aqui, ó. Saiu bem dessa vez, ó. Como já mostrei num vídeo aqui, o feijão preto tem a flor lilás ou roxa, não sei. Deu bastante, ó. Essa parte de cima aqui é tudo feijão preto. E como a dona Zilda tinha me falado, feijão do Espírito Santo, ele não é bom nesse tempo do feijão da seca, que é essa parte de baixo aqui, ó. E ele não saiu muito bem não, nem mesmo. Os pés ficam meio, parece que acinzentado, mas tem as bagens, ó. Mas não ficou bonito igual o feijão preto, ó, que dá pra ter diferença aqui, ó. Feijão do Espírito Santo e feijão preto. Feijão preto dá um cipózinho também, fica carregado de baixo, ó. Dá pra fazer uma feijoada aqui. E eu vou mostrar ali em cima pra vocês também a fava que o Lucas mandou pra mim, lá da Bahia. Quer ver? Que ele tinha ganhado do Silvio de Jesus. Que também tem um canal, Silvio. Vale a pena estar visitando lá o canal dele. Que ele também é um homem da roça. Tem várias plantações lá no sítio dele. Vive da roça. Dá pra fazer uma visita lá. Silvio de Jesus aqui na roça.
E essa aqui é a fava que eles mandaram pra mim, ó. Eu tirei da beira da cerca aqui, ó, que logo ali do outro lado é o curral. Aí as vacas já tá comendo. Daí eu fiz esse giralzinho aqui, ó. Tá subindo. Pera aí, não tá aparecendo flor ainda não. Eu plantei como feijão, mas depois o Lucas escreveu falando que é uma fava. E vamos ver. Aqui o cipózinho vai subindo aqui. Vai ficar aqui. Se não tiver com fava, eu vou mostrar aqui. O giralzinho trouxe ele pro lado de cá para ficar longe da cerca. As abóboras aqui, mas não deu muito. Fomos muito felizes com essas abóboras aqui não. Deu tipo um fungo. Murchou tudo aquela abóbora de árvore. Esse aqui é pimentão que o marido plantou. Tá cuidando aqui, mas o pimentão tá meio também fora. Passarinho vem e pica. Tá meio devagar, mas tem uns bonitos ali. Tem beterraba. O alface já tá na hora de fazer outro canteiro. Aqui tem uma pimenta também que ela é docinha. É pimenta, tipo pimenta dedo de moça mesmo, não é ardida. É bem docinha, gostosa. Os pezinhos de couve aqui, mas não tem muita sorte com couve. Você planta couve, mas não sai. E aqui tem os pezinhos de café. Tá crescendo aqui, ó. Perguntei pro meu irmão, ele falou que logo, logo dá pra andar. E estamos aqui recebendo a visita da tia Regina, né, tia Regina? Ixi, Rosana! Aproveitei, tia! Eita, nós, hein? Vem aí! Entra aqui, tia, na horta. Na horta hoje? Tô na horta. Tá aproveitando o sol quente? Ó, tia, aproveitando o sol quente para capinar o alho, ó. Nossa, tá precisando mesmo, Rosana. Olha quanto matinho! É que eu tava falando aqui agora no vídeo. É difícil capinar quando tá... Como é que fala? Que o alho vai de 15 a 20 dias para nascer. Ah, tá. Aí tem que pegar, esperar ele nascer tudo primeiro. Depois eu capinei só o meio das leirinhas. E agora tem que capinar de bom. Bem mato mesmo, aquele matinho lá tá bastante, né? E a taioba, que linda que tá, Rosana. Ó, olha, tá bonito o pé, né, tia? Tá bonita para fazer um cozido dela, Rosana. Tia, vai ficar uns dias aqui na roça? Acho que eu vou ficar semana. A construção aí tá enrolada. Ah, é? Aí é assim mesmo. Olha, Rosana, essa aqui também a gente é bom fazer. Isso aqui é a... Que a serralha, é né? A serralha, né? É, olha aqui. Que, é, que linda. Aqui. Tá bem. Nossa, que maravilha que ela tá. Olha, a senhora é entendida, né, tia? Olha aqui do o riscado. Caruru. É punk, caruru, né? Isso aqui? É caruru isso aqui. Isso aqui come. Tem outros nomes, né? Dependendo do lugar, as pessoas mudam o nome, né? Sim. Aquela coisa da cultura lá popular. Ah, legal. Que as pessoas conhecem por nome diferente, às vezes. E é bom isso aqui para comer. Isso aqui também é uma comida punk. Olha, eles comem também essa florzinha aqui. É que nós aqui na roça, Rosana, a gente não comia essas coisas porque tinha bastante arroz, feijão, mandioca. Sim. E diziam que era mato. Então... É, não tem o costume, né? É. Então, e essa aqui o pessoal come também. Diz que é bom a sementinha. Essa aqui, ó, essa aqui é gordinha. Outro dia uma moça. Mas não faz que chá também que eles falam? Disso aí não, né? Ah, eu sei. É suculenta, né? É suculenta. Então, era igual estilo da... Olha, é bem suculenta. Era estilo da Ora-pro-Nobis. Ah. Ô, tia, tem uma também que ele faz chá, né? Que dá um rabinho de gato. Como é que chama aquele? Ah, tem que dá bastante, que é aqui. Vamos ver se você acha aqui pra cima? Tá meio matinho aqui. Aquele nossa... lá é que o pessoal confunde às vezes e tem gente até acha. Nós conhecemos aqui que a minha mãe usava para remédio, é o mentrusco que você fala, então, e eu a não... erva Santa Maria. São erva... parecidos. Mas eles falam que é a mesma coisa, mas não é. Não. Pra nós, pra mim, não é. Porque, não é, né? Porque desde quando minha mãe, minha família era viva, todos os avós, era assim. E é diferente, Rosana, porque o mentruz, ele nasce rasteiro. Isso, que eu sei também. É. Ele dá assim também. Sim. E o ervo de Santa Maria, ele dá o pendão e dá a sementinha, que é também boa para fazer, para comer. Põe essa, às vezes a pessoa até põe docinho, assim, para decorar a sementinha. A sementinha? Santa Maria. Ah. É. Ela, a folhinha dela é mais, é maior, mais repicada. Sim. Vou achar, nós vamos mostrar um dia. É.
Tem que achar mesmo. Eu faz tempo que eu tô procurando e não acho. E é esse tempo agora que dá, não é? Nos meio desses matos? Ele dá no meio do mato. O mentroso dá muito no meio do café. Olha, aqui tá matão mesmo o alho. Nossa, olha. Menino, aqui tá difícil. Tem que ir achando os pezinhos. Tem que catar com a mão. É, e por isso que eu tô capinando com a mão lá embaixo. Água, floresta, eles deixam no meio do mato. Assim. É, só que depois abafa, ele não, o alho não consegue sair, né? Olha que lindo que tá serrado aqui, você. Olha aqui. É, tá até mole, né? Nossa, precisamos colher e fazer um cozido dela. É, dá pra fazer mesmo. Serralha é remédio também. Remédio também? É, também. Minha mãe ensinava como remédio. E essa florzinha aqui, a senhora sabe dizer o que é? Também. Essa aqui também é remédio também, ó. É? É. Eu não lembro agora. Ah, isso aí, né? É. Ele é meio suculento também. Nós jogamos fora, Rosana, porque aqui é mato, né? Então. Outro dia eu recebi uma crítica dizendo que eu joguei fora o mato. A comida que era punk. Ó, eu posso comer, mas tem muito. Então a gente pega assim. Olha, é que assim. É, pra nós aqui não é. Na canela, numa horta dessa aqui tem muito, né, tia? Tem muito. Se deixar, toma conta, né? Então, pra nós é, a gente pega assim, joga, mas é coisa que tem muito. Então, isso, quem gente... não tem, por exemplo, pega um pedacinho desse aqui, guarda, come. Isso. Fica, né, com uma... A nós tem, é mato, né? Esse bastante. Daí então, cadê você pega? Faz esse aqui, quer ver, ó. Ele é parecido com aquela flor 11 horas. Ai, o sabe? Ficou ruim aqui. Ó, vai aqui. Eu esqueci o nome agora. Ah, é meio suculento também. É Brodoeg, eu acho. Brodoeg, será? Não, eu não sei, eu esqueci o nome. Sei. Ali tem um outro ali, ó, tá bem viçoso. Esse aqui, se for Brodoeg, eu não lembro. Eu tô meio ruim da memória. Ó, é ótimo para quem tem colesterol. Esse aqui, tá parecendo a Brodoeg. Não sei se é Brodoeg. Ai, Rosana. Eu não veio agora na memória. Eu tô ruim de memória. Eu tenho que dar. E eu tava falando aqui, mostrando agora há pouco, tinha a fava lá do Silvio. Ah, é? Que quer dizer, o Silvio mandou pro Lucas. O Lucas lá na Bahia. Ah, O Silvio e o Lucas mandou pra mim, enviou tá pelo bonita, correio. Rosana. Ó, só que não saiu nós ainda. Nós conhecemos por fava, mas eles conhecem por outro nome. Então, mas eu plantei como feijão, que o feijão. Lucas mandou, né? Pra nós aqui chama fava, pra você ver interessante. Então, depois o Lucas falou que é um tipo de fava. É. Só que não deu baixo ainda. Como tem esse aqui. Esse aqui tem bastante também. Nossa, é ótimo pra fazer cozido assim, picadinho. É. E usar isso aqui também pra fazer, ó, eu tô jogando fora, é sementinha, né? A florzinha é sementinha, mas é bom, o pessoal usa também pra fazer, comer. Esse aqui é o quiabo. Não é quiabo, isso é o mato também que saiu é mato. Aí. Não, mas tem algum nome, Rosana, olha aqui. É, dessa bolinha no quem meio. Quem sabe? Pede pro pessoal ir ver. É, quem conhece, souber. Fala para nós. Eu não lembro dessa flor. Nasceu sozinho aqui tá também. Tá parecendo ser aquele que você faz azeite. Ah, mamona, tá mas não é mamona, mamona. Não. A semente tá parecendo mamona, mas tem um outro nome, deve ter alguma coisa. A flor... Ele deu nesse cantinho aqui da horta. Não sei. Vê bem, é bom que os que identificam, eles olham, os biólogos, eles identificam pela folha e pela flor. A flor vai ser amarela. O fruto. É. E a folha, eles gostam de ver o verso da folha. Eu trabalhei com biólogos, né? É. Eles olham o verso aqui, essas ramificações aqui. Então... E aquela ali você conhece como pimenta o que, tia? A pimenta aqui é do nosso do mato. Pomari. Aqui. É mato pra nós. Pomari? Combari, pomari, sabe? E ela fica madurinha, vermelhinha também. E é boa. Meu pai não comia sem essa pimenta. Ah, ele gostava? Ele fazia, ele colhia. Então ele gostava? O meu pai fazia assim, ele colhia, né? É. E punha num vidro, ele punha pinga. Pinga? Ele curtia na pinga. É, e na hora de comer ele ia lá, tirava uma sementinha dessa, né? E pegava o caldinho. Não faltava isso aí. Na janta dele, no almoço? Não. Ele gostava muito de ir lá no rio, você tem que mostrar um dia. Os agrião. Ele gostava de colher o agrião. Ele ia correndo. Às vezes, na hora do almoço, a minha irmã que fazia almoço, amava para almoçar, ele via que estava pronto, ele ia correndo lá no rio. Ali embaixo, né? Ele então, pega e tem o agrião. Então era do tempo dele, aquele agrião? Olha. No monjolo ali e no rio, no córrego, né? Que vem água. Ele corria, levava um punhadinho de agrião e lavava, já levava limpinho, punha e pegava a pimentinha, botava, temperava lá com o caldinho da pimenta
Ele gostava. Por isso que o vô tinha aquele corpinho fininho. É, ele era bem grande, né? Ele gostava de um... forte, né? E corria pra cima e pra baixo, igual seu pai também. Acho que seu pai também gostava desta pimenta. Acho que tinha, lembro mesmo. Bastante gente gosta, a Paula adora pimenta. É, ela é mesmo, eu sou, né? Mais jovem, tudo gosta. Olha, isso daqui também é uma planta medicinal. Eu não isso que eu... Agora, erva de São João, né? Erva de São João? Acho que isso aqui é... Erva de São João. Erva de São João. Tia, tem aquele negócio que eles falam que a erva de São João, para poder usar ela, tem que ser antes de dar flor. Já ouviu falar isso? Não ouvi falar, não. Tipo assim, tá na sua mão e ela tá novinha, essa aí tá servindo. Então. Você fala que depois essa de dar flor não pode? O doutor Júlio, que ele é médico naturalista, né? Ele receitou para mim fazer chá, ele tinha chá de várias coisas. Uma era essa aqui, é bom para depressão, né? Para sistema nervoso. E aqui essa aí é a pimenta? Essa aqui, Rosana, é pimenta biquinho, ó. Ela tem um biquinho, por isso que chama pimenta biquinho, tá vendo? Ó, ela fica vermelhinha também, e é muito apreciada pelas pessoas, porque ela não é ardida. Ah, ela é doce? Doce. Pode fazer nela curtida, né? Sim. E também as pessoas gostam muito dela para decorar pratos. Prato. É, fica bonito. Porque eu plantei, ela não deu muito, agora que ela sumiu, agora voltou. Ela dá um frutinho também, bem gostoso. Saiu qual será? Ai, meu Deus. Sumiu. Não é aquele que dá uma sementinha dentro da capinha? Isso, é tipo Psalis, né? Mas não é Psalis, ele é tipo de uma... Iapoca, não? Iapoca, é isso mesmo, Iapoca. Que a gente conhece com o nome de Iapoca, né? Ele dá dentro de uma capinha, uma, né? Capinha, uma cápsulazinha assim. É tipo também de um juá, que eles falam. Ah, juá, né? Tem o juá também. A hora que a gente vê com frutinho. Né? Eu tava mostrando o pimentão que foi o marido que plantou. Tá precisando de nutriente, né? É nutriente que dá essas coisas aqui. É falta de nutriente quando fica assim. Não sei, eu tô falando. Porque a abóbora, eu tava falando, ela pegou tipo um fungo, não deu nada. Aquela abóbora, árvore. Acontece mesmo isso. Eu vou... Às vezes é o nutriente. A terra, o Renan teve aí, podia ter perguntado pra ele. Porque o Renan até olhou as plantinhas minhas lá e mostrou lá que tem que arrumar várias lá que precisa de nutriente. Ele me ensinou a fazer. Sim. O Renan é meu filho, que é agrônomo, viu? Isso, é e ele verdade. Trabalha com ele é assessoria agrícola em várias agroindústrias. E é um agrônomo, assim, que eu falo, que gosta do que ele, né, quer tia? Vir morar aqui até, então, né? Ele é roceiro, que... gosta a gente mesmo vê. Da planta, né? Plantação. Rosana, e aquela a mandioca, aquela lá, aquela que você pegou no quintal? Do barranco? No paiol da terra? Isso, no paiol da terra, boa. É aquela que o meu pai plantou, quer dizer, o Paulo, até o compadre Paulo tava passando, eu contei essa história aqui no tem vídeo no canal, né? Ela é mandioca brava, né? Isso. É mandioca de fazer polvilho, farinha, que no meu tempo de criança, isso que eu queria que você falasse, você viveu muito isso, né? Do tempo do vô, né? Porque plantava muito, Rosana. Plantava uma quantidade assim imensa. Porque na época a família era grande e todo mundo trabalhava aqui na roça, né? A Sim. família era grande, todos trabalhavam. Mesmo as mulheres, Sim. era como você. As minhas irmãs mais velhas eram como você, que o pessoal admira, né? E trabalhavam. Não, mas era você. Que era o natural de, todo, de descalça, toda a família. Igual você anda descalça. Elas tem que estar, né, tia? E a melhor coisa, o contato com a terra. É, eu gosto disso. É gostoso, né? Parece que quando a gente está em contato com a terra, a gente está mais chão, mais assim, não sei. E é bom para o corpo, bom para a gente. Né? E, então, essa daí fazia. É própria para fazer polvilho. Porque o polvilho, o processo dele é tudo, a gente podia até mostrar um dia, mas fazia-se muito polvilho e farinha. E aí quando tirava o polvilho dela. E também plantava a mandioca, chamava vassourinha, uma mandioca... Vassourinha? Vassourinha, minha mãe falava vassourinha. Era mandioca que era para fazer farinha, que a farinha tinha que ser dessa mandioca. E para a gente comer também. Cozinhava, fazia bolo, fazia todas aquelas coisas de mandioca. E... Que na época do vô Saturnino e da vó Luísa, tirava o sustento só da terra, tia. Só da terra aqui, né? Era, eu já né? falei uma vez, não sei, no outro vídeo, que eu lembro assim, comprava querosene, porque não tinha luz elétrica, era querosene. E também comprava sal, porque aqui não tinha sal. Sal, né? O resto, tudo era daqui desse local. Da terra, do chão, né? O terreno deles. Não era grande, né? Porque era uma...
Uma quantidade de 8 alqueires de terra, não é muito grande, sim, mas era muito aproveitado, né? Uhum. E trabalhavam todos na roça, a família inteira, trabalhava, cuidava, tirava leite, criava porcos, tinha cavalo, tinha tudo que você tem aqui, fazia tudo que você faz e mais assim, o polvilho e tal. Uhum. E plantava de tudo, plantava feijão, arroz, fazia farinha de mandioca, fazia farinha de milho, né? Fazia o fubá para fazer os bolos, as broas, o polvilho, fazia biscoito. E tinha aquele negócio da troca também, né, tia? Sim. O pessoal trazia, como é que é? O pessoal trazia o que a gente, no caso, não era época, às vezes eles tinham lá, eles traziam e depois levavam outra coisa. E como aqui tinha o moinho de moer e o monjolo de fazer farinha, no bairro não tinha mais, era só aqui que tinha. Sim. Então todas as pessoas do bairro, as famílias, eles traziam o milho, moía. E aí a minha mãe tirava uma porcentagemzinha, coava lá, tirava e ele mandava de volta o fubá. Olha. E também a farinha era a mesma coisa, fazia farinha para as pessoas do bairro inteiro. E daí eles não tinham muito... E daí não tinha o negócio do comprar, né, tia? Era mais não, troca, né? Não, o pessoal não comprava quase nada. Eu acho que naquele tempo também o dinheiro não era fácil igual é hoje, né, tia? Ah, dificílimo, Rosana. Hoje qualquer criança tem cartãozinho. Porque assim, aqui era típica agricultura familiar. Sim, típica, familiar sim. Mesmo. Uhum. Porque planta, a família planta, colhe e consome. Planta, come, consome. Quer dizer, planta, colhe e consome. É. E também fornece para aqueles que não têm. Sim. Né? Vendia também. Vendia farinha de mandioca, vendia farinha de milho, vendia o melado, vendia tudo que fabricava, sobrava, vendia. E esse dinheirinho que vendia era para comprar roupa. Sim. Quando ia na cidade. Que daí tinha que ter o dinheiro, tinha que ter um pouquinho, né, tia? Tinha que ter um pouquinho de dinheiro, mas salário ninguém tinha. Tinha, né? Ninguém tinha. Os rapazes, as moças, ninguém tinha salário. Casava às vezes só com o dinheiro. Casava, construía a casa deles e daí começava a trabalhar. O casal, como você e o Fernando juntos, muitos casais antigos eram assim. Se você entrevistar suas tias, todas elas, a minha irmã Tiana mesmo, nossa, ela vivia na enxada, sim, trabalhando, depois casou mesmo, tudo junto, ajudando o marido, né? Quer dizer, as mulheres na roça sim, sempre foram trabalhar, né? Só pouquíssimas que não trabalhavam na roça, pouquíssimas. Tem aquela história, né, que certa dificuldade que tem na roça é terapia para as pessoas. Era terapia, né? Era como terapia, né? Ninguém tinha psicólogo. Que para muitos é dificuldade, mas não era. Ninguém precisava de médico, psicólogo, psiquiatra. Nada, né? Ninguém tomava calmante, porque ninguém tomava antidepressivo, né? Como diz o Barrinha, se estiver muito... muito estressado e muito... Era só tomar uma pinguinha e dormia tranquilo. Dormia tranquilo. Você falou em Barrinha, o pessoal muitos conhecem o Barrinha, né? Barrinha é nosso primo. Isso, é. Ele, o vô do Barrinha é irmão do meu pai. É, né? Então a gente praticamente é primo segundo. Tudo de alguém perguntou, eu falei. Da mesma linhagem, ele, né? Ele era bem brincalhão. Tem o pai dele, o seu Barreto, né? Que era o pai do Barrinha. E o vô João, que era o pai... O vô dele, o vô do Barrinha, que era o pai do Barreto. Chamava Barreto, o pai do Barrinha, né? Ô tia, outra coisa que eu ia perguntar, antigamente também engordava muito porco e como é que era a ideia? Aquele negócio da divisão, conta aí, como é que você vivia a história de quando matava um porco em casa? Ah, sim. Colhia, tinha vários porcos, né? Tinha as porcas criadeiras e tinha os leitões que depois ia para engorda. Que sim. Era bastante grande, assim, a pocilga que falava, né? Uhum. Onde que tinha os porcos. Aí, os que engordavam... Tirava uns, ia para vender para o açougue. Uhum. E o outro se dividia, a Fabia em casa, e dividia com todos os vizinhos. Mandava os pedaços. Então era um tal assim, a mãe já ia, eles iam atirando a parte do porco, tirava a costela, tirava ali o tocinho, tirava as carnes, e já ia cortando os pedacinhos e pondo nas vasilhinhas. Porque tinha tal vizinho. E já ia pondo, por exemplo, a família que tinha 5 pessoas era um tamanho, a família que tinha 10 era maior o pedaço de carne. Sim. E a que tinha menos era menor, mas que dava para comer numa fazia numa de acordo com a família. Isso. E aí, quando eu era criança, aí o seu pai era também, seu pai é pouca de idade de mim,
o seu pai, a minha irmã, a outra, a Tiana e eu, nós, aí minha mãe pegava um pano de prato, assim, amarrava aquela vasilhinha, ficava uma maletinha assim, aí a gente ia levar nas casas. Olha. Levava. E depois voltava? E como é que é? Depois, quando a gente, eles matavam o porco deles, tiravam a carne, aí a gente recebia carne em casa para comer. Era a coisa mais gostosa, porque nós não tínhamos mais carne, porque já tinha as banhas, a gordura, né? Sim. Guardava. Não matava pouco sempre, matava só quando acabava aquela gordura. Sim. Que estava na lata lá. Sim. E aí a minha mãe fazia carne de lata também, era cheia de, comia aquelas carnes de lata, tudo, acabava, daí ia matar tudo o porco. E nesse inteirinho vinha as respostas daquilo que a gente levou. Legal, é. Resposta é boa, foi bem colocado. Eles devolviam, aí a gente estava lá. E não, e outra coisa, Rosana, não ia só carne, ia o pedaço de chouriço. Ah, olha. Porque tinha que mandar um pedaço do chouriço, que fazia o chouriço do sangue com as tripas do porco, né? Uhum. A gente fala tripa, não sei. É o intestino do porco que lava com limão, fubá, desinfeta tudo e faz o chouriço com o sangue do porco, né? Uhum. Que na hora que vai abrir o porco já colhe todo aquele... O sangue? O sangue, aquela gordura que fica em volta ali. É meio triste falar, né? Mas era o natural. Aquela gordura que fica em volta do coração, que seria... Uma, a gente falava membrana, né? Que era aquela randame, que eles falavam... Redame, as mulheres mais antigas aí vai saber. De roça vai saber o que é, uhum. Que faz, né? E aí tirava aquilo para pôr dentro do chouriço, para o chouriço ficar mais assim, gorduroso, mais saboroso, né? Sim. Dá sabor. Sim. Né? Uhum. Eu sei que minha mãe fazia chouriço, pegava o sangue, punha um pouquinho de fubá, eu acho, temperava bem temperado. Eu adoro chouriço. Enchia aquilo lá, amarrava e cozinhava. E era a carne que tinha naquele tempo. Não tinha esse negócio de ir no açougue, não, compra isso, compra aquilo, verdade, sabe? Na roça, mesmo. Assim. É, ia no pessoal. Açougue, não ia no açougue, nunca comprava carne. Carne de boi... Na roça, né? Aqui quando, na roça, povo da roça, comia carne de porco e galinha. Né? E o frango, galinha. Pato também, comia bastante pato. É, pato. E quando, de vez em quando lá, tinha uma festa grande, matava um garrote, né? Daí era festa, pra festa. Aí tirava as carnes. No seu casamento teve festa de boi, tia, ou não? Dois bois. Quando eu casei... Aquele festão. Menina, foi uma época interessante a história, né? Foi nos anos 72. Não tinha carne. Aquela época sumiu a carne. Foi uma falta imensa de carne. Não sei o que aconteceu. É tipo dar uns temporão assim, que às vezes... E a carne estava muito cara, muito cara. Aí, os meus dois irmãos, que eram fazendeiros, um deu um boi, o outro deu outro boi. O Maceto, aquele que eu fiz um vídeo com ele, Foi que deu um boi. E o Pulimeio, que era o Zé, deu outro boi. E eles eram sempre boiadeiros, tinham bastante gado, né? Uhum. Aí, foi feito aquela vala no chão, igual do Rio Grande do Sul. Foi daquele churrasco de vala? Vala, que põe todos... Põe mesmo lenha mesmo, não é nem carvão. Nem carvão. É lenha mesmo, sente lenha. E tinha aqueles espetos grandes assim, que é de bambu. É. E os pedaços não eram pequenininhos, eram uns pedaços grandes. Aí, assim, o boi era cortado. Era muito engraçado. Assim, assim, as pessoas pegavam. Aí as pessoas temperavam assim, carne, lá, punha naquele. É uma vara, assim, chama espeto, né? O pessoal da roça entende. Uhum. Espeto feito de bambu. Bambu? Aí, bambu. É taquara, bambu, né? Uhum. Aí levava lá, tinha no meio, era um buraco grande, assim, um meio metro de largura e fundo, assim, um meio metro. E no meio passava um fio de... um arame. Ah. Aí eles iam lá e enroscavam no arame e aquela carne ia assando. E eles iam virando, eles ficavam tudo aqui, ficava aquela fila. Cada um assando sua carne? Cada um assando a sua carne. Olha só. E aí depois levava lá para a família comer. Não tinha mesa naquela época, não. Comia lá embaixo das árvores. Ai, que gostoso. É bem roceiro, assim. Então era bem... A festa do casamento. Depois teve bolo, tudo, mas essa hora do almoço era churrasco, tinha arroz, tinha lá feijão. Essa festa foi aonde aqui em São Bento? Foi lá naquela igreja de São Benedito, sei. Era local de festas. Né? Ah, sim. Então foi ali perto do campo de futebol, sabe? Aquele espaço grande. Sei. Foi lá. E outra. E era um lugar já de fazer fazer festa. Aqui. Era lugar para festa mesmo. Ah. E o interessante que eu falar para você, Rosana, é que como estava fazendo falta de carne, estava muito caro. Ah.
E sobrou muita carne, o povo tinha umas bananeiras perto lá, as pessoas queriam levar carne para casa, não tinha, a gente não tinha onde pôr. Eles iam lá, apanhava a folha da bananeira, enrolava toda a carne e levava enrolada na folha da bananeira. Olha, não tinha nem... Foi uma fartura só, Rosa. E o legal é que não tinha o plástico, né, na história. Não tinha plástico, não existia, né, naquela época. Olha, engraçado, cara. Né, Rosa? Não tinha. E engraçado, Tia, que não tinha nada disso e todo mundo sobreviveu, né? Nossa, tudo, né? Saudável, não tinha tanta doença. Então, E você lembrou de uma coisa? Quando o meu pai ia comprar sal, ele levava o saquinho de pano. Não tinha de saquinho pano? De plástico. Era saco de pano que ele comprava. Ah. Quer dizer, vinha num saco de pano, o saco assim, que ele trazia na charrete, né? Que ele trazia um saco inteiro, assim. Sim. Era 30 quilos, não sei. E era num saco de pano, não tinha plástico. E outro dia até a Rafaela estava falando do vô dela, que é o seu irmão, né, Pico. Ela falou que ele não gostava de nada de plástico, sabe? Nada, prato de plástico, colher de plástico. Ele gostava ou era vidro ou não era, sabe? Alumínio. Alumínio. Os pratos eram tudo de ágata. Ágata, né? Mas se diz plástico, ele não gostava nada, certo? Que é por isso que não existia muito. Porque ele achava... não tinha costume, porque ele era bem antigo, né? O Pico era de 1920, nem pouco, né? Não, ele era... Não, antes... Não. Ah, é? Quando meu pai casou com a minha mãe, era 1925. Ele era criança, ele deve ser antes de 1920. É verdade. Ele era o filho que... Meu pai ficou viúvo quando ele era criança, minha mãe casou com meu pai. Que ela que depois educou e criou ele. Ela viúva e ela tinha 15 anos, ele tinha 28. Aí ela criou o Fico, por isso que ficou Fico, é o Vital. É o nome dele? É o Vital, que é pai do... Nossa, é vô do Lucas, do Vital. É. Confusão de família, né? Isso. Era. Do canal lá, Viola de Barro, né? É, o Violas de Barro é o Lucas, que é filho do Antônio, que é filho do meu irmão Fico. É, que é o Vital. É filho do Vital. Isso. O Violas de Barro, que é o Lucas, é filho do Vital, que é filho do Antônio e que é filho do Fico. Que é era o meu irmão. O Vital. O Vital. É. Que era o Vital, bisavô, avô. Isso. Confusão. Exato. Família grande, né? Grande, grande. É uma familhona nossa. Graças a Deus. Rosana, você capinou um pouco hoje já ou não? É, eu capinei o fundinho. Não, mas... vim tirar você do serviço, Rosana. Eu tô vendo isso mesmo, meu tia. Deus do céu. Eu parei um pouquinho pra filmar, você chegou e ó. Nós levamos na próxima. Ficou bonitinho aqui. Então, eu tava falando, agora ele vai crescer. Você ele vai tá levar... juntando o matinho, tudo? É, eu tô tirando. Que depois eu vou chegar à terra nele. Que ele tá deitado, né? Tá deitado. Depois você vai chegar à terra, fica ele tudo... levanta. Fica tudo certinho assim, né, Rosana? Isso. Bonitinho assim, né? E depois eu vou vir com uma grama seca que eu tenho ali, que eu recolhi quando fazer cortou. Fazer uma forragem. Fazer uma forragem e vir esterco também, vira, né? Esterco. Que eu tô tirando o mato, que seria o esterco, né? Nossa, aí... Rosana, que trabalhão. O feijão também vai precisar capinar daqui uns dias. Eu falo, tem que... O feijão já tá embajando, acho que nem precisa muito. Eu tinha que ajudar você a capinar, Rosana, mas eu não aguento. Então, é isso aí, né? Ajudar você a capinar, mas eu acho que eu não aguento. Bom, até que eu faço, assim, curtinho, um pouquinho. Você só vem, tia, você só vem pra me prosear. Só vim atrapalhar. Não, você vem. Ô, louco, quando a conversa boa, né, saiu aí, ó. Vim pra prosear, né? Eu falei pra sua mãe, eu vou lá na horta atrás. Cheguei, falei pra sua mãe, cadê a Rosana? A Rosana tá capinando um alho. Lá ele tá cheio de serviço. Que ela não sabe o que ela faz mais. Tem que colher café e alho, né? É, tem que roubar o alho e colher o café. É, tá na hora mesmo. Então é isso aí, gente bonita. Vamos ficando por aqui. Por que você sumiu do vídeo, Rosana? Você sumiu, você não apareceu o vídeo essa semana inteira. Eu fiquei preocupada, eu vim atrás. O que aconteceu com a Rosana que não faz vídeo? Então é que devido à festa que a gente estava fazendo do nosso padroeiro aqui em São José, eu fiquei envolvida lá. E daí acabei me perdendo aí nos tempos e não consegui fazer os vídeos, mas a gente tá voltando aí com os vídeos. É verdade, Rosana é pau pra toda obra, ela faz aqui na roça, ainda vai ajudar em festa, fazer bingo. Ajudar, mas a gente faz parte, né, ajudar, né? A colaborar com a, né, com a comunidade é muito importante, é importante isso, né, Rosana? É muito nobre de você. E faz bem, né? Parabéns por fazer você, um voluntário, né? É importante. É, voluntário, trabalho voluntário, eu gosto. Muito bom, valeu. Então é isso aí, nós vamos ficando com esse vídeo por aqui e até o próximo vídeo e fiquem bem!